Aí há um aspecto importante do projeto, né, que mostra de onde vem essa proposta, né? É importante a gente discutir quem é que vai ganhar com isso, né? Quem é o maior interessado? O artigo 15, ele diz o seguinte, né, a administração dos recursos garantidores do plano de benefício deverá ser realizada mediante contratação de instituições autorizadas pela CVM para o exercício da administração de carteira de valores mobiliários. Na prática, o que significa isso? O fundo, né, o FUNPRESP, vai contratar instituições financeiras, que são os banqueiros, né, para administrar os valores, né? E aí, obviamente, poupudas as taxas de administração, e esses bancos, né, não vão responder por perdas. A modalidade é contribuição definida, né? Os caras não respondem, né, por qualquer tipo de quebra, né, qualquer tipo de desvalorização dos investimentos, né? Pode passar. E aí o próprio governo, né, reconhece que num primeiro momento, né, o projeto vai gerar prejuízo, sim, às contas públicas, porque, né, a mudança de regime terá um impacto negativo no curto prazo, na medida em que o governo deixará de receber a contribuição sobre a parcela da remuneração do servidor entrante que ultrapassar o teto, e terá um gasto adicional na medida em que passará a contribuir para o regime complementar. Ou seja, o governo perde duplamente, né? Porque atualmente o governo recebe a contribuição do empregado, do servidor, e o servidor vai passar a contribuir para o fundo. E o governo também, ao invés de contribuir para o servidor, vai, a parte patronal, ele vai ter que contribuir para o fundo. Então é uma dupla perda, né? Pode passar. Aí na exposição de motivos, né, ele diz que na primeira versão, né, ainda tinha essa opção, né, de que estados e municípios poderiam aderir também. Isso estava na exposição de motivos lá de trás. Vale destacar que a FUNPRESP tende a ser a maior entidade fechada de previdência complementar presente no mercado brasileiro, tanto em quantitativo de participantes como em volume de recursos administrados, né. No início, lá atrás, em 2007, o governo até previa essa possibilidade de estados e municípios também entrarem, né? Como o Everton falou, isso aí foi retirado. É claro que a gente nunca sabe o que pode ocorrer, né, nessas votações aí, pode ser que volte, isso aí é muito inseguro de dizer, né? O fato é que o interesse do governo é fazer um grande fundo de pensão. A gente já viu, né, nos episódios aí passados, né, para que o governo usa esses fundos de pensão. No Mensalão, por exemplo, né, as investigações, o relatório final da CPI dos Correios, né, mostrou que o Mensalão, né, que era o dinheiro dado, né, para os deputados votarem a favor do governo, uma parte desses recursos vinha dos fundos de pensão, né, eles faziam operações obscuras, né, os ativos dos fundos de pensão, vamos supor, um fundo de pensão tem lá títulos da dívida pública, e o fundo de pensão vendia para um outro banco esses títulos com um determinado deságio, né? E essa diferença, né, esse banco que comprou pagava lá para o Marcos Valério. Isso aí está lá no relatório final, né? Isso aí é só um exemplo para a gente mostrar que os fundos de pensão, eles são utilizados como mecanismo de corrupção e mecanismo de aprofundamento do sistema neoliberal, porque a gente, como a gente viu, né, as votações que foram feitas, financiadas pelo Mensalão, foi nada mais, nada menos do que a própria reforma da Previdência. Ou seja, se usa o fundo para financiar corrupção, para aprovar a reforma da Previdência e outras reformas mais.